O sexto Santos Film Fest, Festival Internacional de Cinema de Santos, é realizado através do PROAC, Programa de Ação Cultural da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Governo do Estado de São Paulo, com recursos da Lei Aldir Blanc, Ministério do Turismo, Governo Federal, tem patrocínio da BluMed Saúde e conta com apoios de Sesc Santos, Unisantos, Histórias do Cinema, Cine Roxy, Lesma, La Extraordinária Semana de Mostras Animadas, Associação dos Artistas e emendas parlamentares municipais enviadas pelos vereadores da cidade de Santos, Aldry Cleis, Zequinha Teixeira e Thelma de Souza. O evento é produzido pelo Cinezen Cultural e a direção é dos produtores André Azenha e Paula Azenha. Boa noite a todos, todas e todos. Mais uma live do sexto Santos Film Fest, Festival Internacional de Cinema de Santos. A gente está realizando essa sexta edição com o PROAC Lab, né, edital do governo do estado, pela Lei Aldir Blanc, que foi uma manifestação do meio artístico, né, para que, nesse momento de pandemia, o setor artístico pudesse se manter, ter editais de fomento para produzir suas obras online. A gente tem apoios da Associação dos Artistas, Unisantos, Sesc Santos, do Lesma, La Extraordinária Semana de Mostras Animadas, patrocínio da BluMed Saúde e aqui em âmbito municipal, apoio dos vereadores Zequinha Teixeira, Thelma de Souza e Aldry Cleis e a TV Tribuna, que é a nossa mídia partner aí, fazendo uma mega cobertura. Queria agradecer a Maísa e a Carol, intérpretes de Libras, que estão com a gente nesse bate-papo. Lembrar também que durante a programação a gente está exibindo alguns conteúdos exclusivos, trailers do Marighella, do filme, que está demorando para sair, mas vai sair, acho que está previsto para outubro. A gente queria ter exibido no festival, mas quem sabe no próximo aí. E também do Duplo Explosiva 2, e também vamos passar a exibir uns trechos do Vou Nadar Até Você, que vai ser exibido no dia do encerramento. Bom, comentem, fiquem à vontade, porque o nosso convidado agora é um grande cara aí, um cara super importante do meio cultural, da literatura, Reginaldo Ferreira da Silva, mais conhecido ou bastante conhecido como Ferrez, escritor, poeta, contista, empresário, diretor da ONG Interferência, tem a Porcovelha Toys, tem o selo Povo. E várias tantas outras. Tem um canal muito legal no YouTube também, que eu acompanho aí diariamente, com vídeos sobre literatura, sobre coleções de brinquedos, sobre o momento político do país. Ferrez, queria agradecer a tua presença. Acho que é a terceira vez que a gente faz um bate-papo. Teve a Palafitacom, né? Teve o Festival Geek, que você veio presencialmente nesses dois aqui em Santos, e agora o Santos Cine Fest. Queria agradecer a tua presença, agradecer ao Denis aí também, que trabalha com o Ferrez aí. E já começar te perguntando para você dizer como surgiu seu interesse pela literatura, falar da sua infância, adolescência, nesse sentido, em ligação com a literatura, e sua relação com os amigos de bairro, se rolava um incentivo, como é que foi esse momento para você? E obrigado por estar com a gente. Oh, eu que agradeço aí, André. Muito bom estar falando com você. Pessoal todo que organiza o Santos Film Fest, eu sei que é um trabalho assim árduo de muita gente. Eu fui na estrutura lá física, amei, tá ligado? A parte dos geeks, pô, o camarim, tudo perfeito. Então, muito obrigado. A Carol Amparo, que está aí também, ao Claudinho, que está na sintonia, ajudando a gente aí na reunião. Todos vocês aí, tá ligado? Que estão nesse espaço.
Brigadão. E, mano, a literatura na onde eu nasci, assim, para onde eu fui, o Capão, eu fui com 3 anos de idade, o Capão Redondo, zona sul de São Paulo, né? Eu fui com 3 anos de idade para lá. E com 3 anos de idade, você tem que reconectar com o lugar, né? Você saiu do lugar que você estava, que era perto, o Valo Velho, mas eu tive que me reconectar. Eu comecei a escrever poesia com 12, 13 anos de idade, e com 17 eu já estava fazendo uns contos. Então, assim, eu sempre falava para os amigos meus que eu estava fazendo redação. Eu não sabia que contos tinham um nome, assim. Para mim era redação. Só que quando eles iam ler, os meus professores iam ler, falavam: não, uma redação de 30 páginas não existe, você está doido, isso aqui é um conto. Eu falei: o que é um conto? Aí eu fui ver, tentar saber o que era o conto. Não tinha internet, não tinha nada, foi bem difícil. E depois que eu escrevi o primeiro livro de poesia, o bairro meio que ficou me chamando de escritor, de poeta. Eles não sabiam bem. E muitos manos falavam: por que você não vai para o samba? Eu conheço um grupo de samba, você pode escrever as letras. E eu falava: não, é outro tipo de poesia, mano. Mas as pessoas tentavam me conectar com músicos, né? Que é o que tem muito na periferia, né? Tem muitos músicos. Naquela época, os escritores não eram conhecidos na periferia. Quem era conhecido eram os músicos. E aí depois tentaram me conectar com os caras do rap. Foi assim que eu fui parar na cultura do hip hop também, que aí eu preferi em vez do samba, tá? Eu gostei mais dos cara, de andar com os caras do rap, que escrevia as letras de rap e tal. E fui terminar o livro Capão Pecado, que é o meu primeiro romance, né? E aí o bairro começou a viver comigo esse romance. Eu falava nos lugares do livro e o bairro perguntava: e a mina? E a Paula? Ela tá com o Rael ainda? Então eu vivi algo maravilhoso, que foi a construção de um livro e a comunidade apoiando, porque eu sempre fui muito apoiado onde eu moro. As pessoas, até para brincadeira, elas falavam assim: não chama ele não, que ele tá escrevendo. Então eu não ia para os rolês, tá ligado? As pessoas voltavam de madrugada dos rolês e levava lanche para minha casa. Tinha mano que ele trabalhava num restaurante de japonês, e ele trazia lá as coisas que sobravam do restaurante japonês e levava para minha casa para me alimentar. Então a comunidade sempre foi muito bondosa comigo, assim. E aí o livro, quando o livro saiu, todo mundo ainda viveu aquilo comigo. Falou: nossa, eu vi aquela parte que tem eu, que tem minha mãe, que fala um pouco do meu tio. Então, assim, foi muito gostoso, mano. Esse, o primeiro livro foi realmente uma coisa que todo autor, eu acho que espera a vida inteira, às vezes, para ver, às vezes não vê, né? Não, essa participação coletiva das pessoas comemorando. E muita gente que não está no livro como personagem se sentiu personagem. Falou: ah, aquele cara ali eu acho que parece comigo, que eu tenho uma moto, eu ando no samba. Muita gente se identificou. E é o que acontece hoje ainda com a minha literatura. Onde eu vou, tem alguém que falou: não, mano, a parte ali você fez para mim, não é possível. Tá ligado? Então isso é bem gostoso, mano. Você falou do Capão, mas antes teve Fortaleza da Desilusão, né? Que é de Sim. 97. Como é que foi esse primeiro livro? Enfim, me fala um pouquinho. Você trabalhava numa empresa, você teve uma chefe que te apoiou? Como é que foi Sim. esse? Esse livro, eu tenho uma história bem legal, porque assim, eu estava escrevendo as poesias, né? No dia a dia ali escrevendo e tal, e aí eu estava trabalhando numa empresa de terceirização, que contratava funcionários de segurança. E eu trabalhava no arquivo morto dessa empresa. E aí eu comecei a querer mostrar minha poesia. Então eu tirava uns xerox, e aí, isso em 1996, mano, tá ligado? Então eu colocava uns xerox nas paredes. No lugar que estava ali um aviso do café, eu colocava uma poesia. Ia no banheiro, estava lá: não dê descarga, não sei o quê, toda hora. Eu ia lá e colocava uma poesia. A tiazinha do café vivia tirando minhas poesias do painel do café. Falava: esse cara fica pondo esse pensa o pensamento que pensa o pensamento, tá ligado? Então é poesia concreta, eles nem entendiam, mano. E aí um dia a dona da empresa, a dona Ana, que é uma mulher que era bem severa lá na empresa, todo mundo tinha medo dela. Ela chegava assim, meu, os funcionários corriam, falava: nossa, é a dona Ana, é a dona Ana. E ela mandou me chamar na sala dela. E aí o meu gerente de sessão, o Ismar, falou: agora você se lasca, peão. Agora você arrumou para a cabeça. Essa mulher viu esse lixo que você escreve. Essa mulher tá com a prova lá na mão dela, a poesia. Ela vai amassar, jogar na sua cara e vai te mandar embora. Então o cara sempre falava isso. Mas ele era um cara que ele revisava minhas poesias. Falava: aqui tá errado, aqui tem uma vírgula. Então ele falava isso meio tirando barato. Ela me chamou na sala dela. Aí, em vez dela criticar, falar que era ruim, então ela falou assim: meu, eu quero entender isso aqui. Isso aqui é poesia o quê? Eu falei: é poesia concreta. Ela falou: e esses erros são propositais ou é licenciamento poético? Aí eu falei: mano, se eu falar que é proposital, eu vou mandar ele embora. Então, eu falei: licenciamento de poesia aí, que a senhora falou. Ah, licenciamento poético? Eu falei: licenciamento poético.
Aí ela, nossa, então é incrível, porque tem uma desconstrução aqui no prefácio, está escrito errado. Até seu nome está escrito errado, não tem acento no seu nome. Eu falei, é verdade, então, é tudo para desconstruir a desconstrução da poesia aí, né? Aí deu uma enrolada, ela falou, não, então a gente vai publicar o livro. Me traz mais poesias que a gente vai publicar. Aí eu voltei lá no Ismar, meu chefe, falei, Ismar, ela vai publicar meu livro, cara, você não acredita? Aí ele, não é possível, eu não acredito. Aí ele derrubou as coisas da mesa dele. Falou, meu, eu tô aqui nessa empresa há 17 anos, ninguém me deu nada. Vamos publicar um livro do analfabeto que nem você, um maloqueiro. Você é um bandido, um maloqueiro. Eu falei, Ismael, eu sou bandido, nunca roubei ninguém. Você rouba meu tempo de vida aqui. Aí foi muito engraçado, cara, porque ele falou isso, mas depois ele foi revisar o livro comigo e tal. E a empresa bancou esse livro. E aí, no dia 22 de novembro de 97, ela resolve lançar o livro. A gente lança na Biblioteca Municipal, aqui em Santo Amaro. E aí, no dia que a gente vai lançar, ela me manda embora. Ela fala, ó, agora vai ser escritor, porque você é um péssimo funcionário. Já me falaram aí. Você só lê e coloca poesia na empresa inteira, então não dá. Agora você já tem seus livros, vai para a rua vender seus livros. E aí minha mãe falou, rapaz, você fez uma troca ruim, você perdeu o emprego para vender livro. E aí eu fui para a rua, cara, vender os livros, sabe? Levei muito calote, me roubaram livros quando eu ia nos eventos. Lembra que era 1997, antes dos saraus. Eu não tinha onde me apresentar, eu não tinha onde expor os livros, né? Eu ia em eventos de hip hop, ia em eventos de samba, eu ia em saraus de elite, que era ali o cara tocando pianinho, três, quatro pessoas falando poesia, aqueles saraus mortos que você tá com vontade de tomar um barbitúrico, sabe? E aí depois surgiu o sarau de periferia, mas o sarau só foi ter impacto em 2001 em diante. E aí eu cheguei a ver a minha geração ser ovacionada no sarau, né? Eu vim antes, eu vim com aquele sofrimento de trazer uma literatura contemporânea, mas que é marginal, que é de periferia, e depois a gente começou a ir para os saraus e as pessoas, ó, é o cara que fez, é aquele que fez, é aquele poeta. E aí eu falei, nossa, mano, pelo menos nisso a gente chegou a ver isso, essa mudança. Você falou de poesia concreta e eu vejo você divulgar bastante livros do Arnaldo Antunes no seu canal. Você sempre fala dele. Você já lia Arnaldo? Tinha alguma influência das Letras dos Titãs? Aquela coisa das rimas e tal, Então, bem. é louco você falar isso porque eu estava dentro de uma favela, que não chegava nada, né? Então, eu curtia rock também, além do rap, e dentro do rock, eu escutava Titãs também. E aí, o trabalho do Arnaldo já se destacava para mim. Já tinha uma linguagem diferente ali, né? Mandar comida é água, bebida é pasto. Eu falei, caramba, que louco essa desconstrução, né, mano? E aí, eu lembro, na terceira série, a professora me deu um livro que tinha uma poesia do Arnaldo. Aí eu falei, meu, esse cara faz poesia, além de escrever, para mim, além de cantar, para mim cantar e poesia era diferente, né? E eu falei, meu, vou ver isso aqui. E aí ele lança o nome, o CD com VHS e um livrinho. Cara, esse CD, o nome, tanto VHS como livrinho, eu comprei. E eu lembro que chegou, quando eu cheguei no meu quarto, aquilo caiu que nem uma bomba nuclear, assim, pau. Eu falei, mano, é isso aqui, mano, é poesia Tipo, concreta. abriu a caixa de Pandora, assim. Abriu, mano, abriu, assim, que nunca mais eu voltei a ser o cara que eu era. Eu, depois que eu li o nome, eu falei, eu quero fazer isso aqui, mano, eu quero desconstruir, mano, tá ligado? E aí, aliado a ouvir Câmbio Negro, Detentos do Rap, Racionais e tudo que tava no meu bairro, isso virou a construção do que eu faço hoje, sabe? A linguagem da rua com a construção da palavra. Então, eu fui por isso, eu fui pela poesia. Bom, vamos falar do Capão Pecado, que teve agora uma edição recente também pela Companhia das Letras, né? Que é uma versão de bolso. Está fazendo 20 anos aí, é considerado um marco da literatura no Brasil. São mais de 100 mil exemplares vendidos, o que no Brasil é best, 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 best-seller, né, meu? Assim, falar um pouquinho da trajetória do Capão Pecado. Ele continua influenciando vidas. Né? É meio contemporâneo ao Cidade de Deus também do Paulo Lins, e vocês participaram recentemente de um painel na Feira de Porto Alegre online, que eu vi, foi bem legal. E assim, tem quem rotule, coloque aí, literatura marginal, literatura periférica. Eu queria que você falasse do Capão Pecado e depois falar se você não acha que às vezes o termo limita, ou se é isso mesmo, que pode chamar assim, como é que você enxerga isso tudo? Então, mano, eu já vou falar disso rapidinho, que é o seguinte, eu sou empreendedor, mano. Você põe o termo, eu massifico e vendo. Eu não apanho pelo termo, tá ligado? Essa é a diferença. Os caras, eles põem o termo e a pessoa tem vergonha do termo.
Ó, o termo gueto foi dado pro rap assim. O rap pegou o termo gueto e fez camiseta, fez boné e virou o rap do gueto, rap da quebrada, rap de favela. Então, os nomes que eles querem que a gente tenha vergonha, a gente tem orgulho. A gente pega os nomes e levanta o nome. Tem muito autor que não quer ser chamado de literatura marginal. Da hora. Não quer ser chamado de literatura periférica. Da hora. Quando chega nos festival internacional, os caras ficam tentando achar o que é. Aí fala, puta, mas você é da onde? Não, eu sou de Carapicuíba. Ih, literatura marginal. Não, mas não é que eu quero ser literatura contemporânea. Nesse festival, não cabe. Você não vai estar ao lado do Moacir Scliar, tá ligado? Quando o Moacir Scliar era vivo, né? Você não vai estar ao lado do Moacir Scliar sendo chamado de escritor igual o Moacir Scliar. Não é o mesmo Brasil, tá ligado? E os gringos reconhecem isso. Então tem essa diferença. É um nome que a gente pegou para ter orgulho, é um nome que a gente pegou para trampar, enquanto muita gente também não quis, e também tranquilo, se não quer, da hora, segue o barco também, né? Eu não sei que literatura que eles vão ser chamados, porque eles não estão no mercado oficial, tá ligado? Agora, sobre o Capão Pecado, foi um marco assim para mim lançar o livro, e era muito louco, porque um ano antes eu estava no Bob's, na rede Bob's Restaurante, fritando hambúrguer para cara rico, tá ligado? No shopping Ibirapuera. E um ano depois eu já estava com o Paulo Lins viajando para o Rio de Janeiro, para outras cidades, falando do meu livro, mano. Tipo, é um negócio assim que eu comprei o livro do Paulo Lins, O Cidade de Deus, que inclusive depois eu fiz um prefácio para o livro. Eu tive a honra de. O livro saiu pela Planeta com um prefácio meu, uma apresentação minha que eu fiz contando a história do Paulo Lins e tal. Mas eu tive a honra de comprar o livro do Paulo Lins no dia que eu fui demitido, mano. Os caras me mandou embora do Bob's porque eu estourei um pino numa máquina de refrigerante. Os caras me mandou embora lá, me humilhou pra caramba. E aí, o dinheiro que eu recebi, R$ 130, uma da parte do dinheiro era R$ 33, eu comprei o Cidade de Deus. E aí, dali, eu tava já escrevendo Capão Pecado, e o livro também me abriu mais a mente ainda. Eu falei, mano, eu posso fazer um. E aí, em seguida, quando eu fui lançar o Capão, que deu boom, saiu na Folha de São Paulo, tal, as editoras começaram a me procurar. E eu não acreditei que daqui a um tempo eu estava viajando com o Paulo. Eu já passei mais de 12 países, irmão, com o Paulo Lins. Tá ligado? Só com o Paulo Lins. Eu passei em 40 e poucos países sozinho. E 12 países foi com o Paulo Lins. Ele até fala assim, brincando, ô, Pião, eu nunca mais consigo descolar essa imagem da minha. Nunca mais. Então a gente virou parceiro, virou amigos. Era uma matéria da Folha de São Paulo que não era para a gente ser amigo, porque eles queriam estimular a nossa briga, porque falaram, ó, esse cara, ele hoje não mora mais na favela, ele foi para elite e tal, mas não funcionou. Você entendeu? Não funcionou, porque o Paulo Lins realmente é um gentleman, né, mano? Quem conhece o Paulo Lins sabe que ele é um cara, assim, de outra estirpe, né, mano? É um cara, um gentleman mesmo. Então, eu fiquei amigo dele e a gente nunca mais se desgrudou, mano. E passamos momentos terríveis juntos também. Momentos que atiraram num cara na nossa frente no Rio. Momentos que ele viu eu brigando com o um cara aqui na quebrada, tive que jogar o cara dentro do córrego, ele foi me separar. A gente viveu que nem periférico mesmo, tá ligado? Assim, nas nossas andanças. Eu fui assistir um jogo com o Paulo Lins no Rio, nós tivemos que tirar um fuzil .50 da mesa para nós jogar sinuca, mano. Tá ligado? Então, assim, vivemos como favela, um vivendo na favela do outro mesmo. Então, essa é a aproximação que a gente tem, sabe? É, queria agradecer também aqui nos bastidores o Álvaro, que está mandando as mensagens das perguntas das redes sociais, a Paula, que está na produção, e o Claudinho é meu irmão, viu, Ferrez? É meu irmão. É meu irmão. É, irmão de sangue, né? É, eu queria te perguntar, você falou aí da questão de. Oi? Ferrez deu uma travadinha. Bom, pessoal, enquanto o Ferrez caiu, enquanto ele não volta, a gente. Ah, voltou! Voltou? Voltou, voltou. Ah, não, só estava falando, agradecendo o Álvaro, que manda as mensagens nas redes sociais, a Paula, que está aqui na produção, e o Claudinho é meu irmão, não sei se tu ouviu, aí ele é meu irmão Ele de sangue, é falou. meu irmão. Ele Falou? falou. É a versão mais magra, né, de você. Tu fala isso, agora ele vai ficar me falando isso durante um Mas, ano, puta. Ô, Claudinho fez aniversário dia 10. Parabéns, hein, mano. Porra. Fazer aniversário nesse governo é um ato de resistência, irmão. É ele é dia revolução. 10, eu sou dia 28 agora, Eu tenho segunda-feira. 28 agora? Pô, que bom, mano. Parabéns. 49 anos não é pra qualquer um, não, mano. 41, 40. Eu sei, eu tô dizendo.
Você falou aí que tentaram jogar vocês um contra o outro porque saiu da comunidade, foi morar em mansão. Cara, isso não é também um tipo de atitude preconceituosa, assim, de que a pessoa não pode. Como é que você vê isso? Que eu já escutei, eu faço assessoria lá do Arte no DIC, e às vezes escuto alguém comentar de outra pessoa, enfim, como é que você vê esse tipo de julgamento, assim? Então, cara, na época eles quiseram jogar eu com ele era São Paulo versus Rio, assim, sabe? Tipo, eles quiseram fazer meio que, ó, aí fizeram a conversa, o repórter que foi fazer a matéria, que bolou a matéria, não que foi executar, né? Que o que foi executar é muita gente boa. Mas o que bolou a matéria, que ligou pra gente primeiro, ele falou isso, falou, ó, esse cara, ele tá morando na elite, ele casou com a mina rica, tal, tal, tal. Meio que fizeram já pra causar, né, mano? A matéria tinha que. É aquele negócio do jornalismo, né, mano? Que hoje é chamado de clickbait na internet, né? Tá ligado? Esse cara quer causar. Mas aí nós sentamos junto ali, eu falando do meu livro, ele do dele, foi imediato, mano. A empatia nossa foi de imediato. Porque é a mesma história, mano. Só com outro viés. Ele fez faculdade, eu não fiz, mano. Tá ligado? Só isso a diferença. O resto é periferia do Capão e ele mora periferia do Rio. E aí, ele é um cara que é considerado pela academia, né? Porque ele fez faculdade, ele foi professor. É outra questão. Mas não rolou essa treta. E eu acho que tem um preconceito, sim, mano. Hoje eu moro numa casa também que é tida como mansão, mano. Tá ligado? E para muita gente, ah, mano, o cara que foi fazer minha mudança, nossa, você não acha que a favela vai achar ruim? Eu falei, irmão, se a favela não quiser meu bem, tudo que eu fiz é errado. Entendeu? Porque o criminoso compra um carro importado e o moleque vai na aba do criminoso. E eu, que sou escritor, não posso dar um exemplo, eu tenho que viver na miséria. Eu não fiz pacto com a ala da Igreja Católica que prega a miséria, tá ligado? Não fiz pacto com essa ala. Como que é? Os caras, os franciscanos, né? Não, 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 não É, Francisco. fiz parte com esse pessoal, não. Não fiz pacto, não, mano. Pelo contrário, o cara tem que olhar para nós e falar, mano, eu vou nessa aí. A arte libertou esse mano aí, ó. Entendeu? A arte dá. Agora, sim, eu quero que meu povo tenha também. Como diz o Gog, só salvar a mãe não vale, tá ligado? Então, eu não quero só resgatar minha mãe. Por isso que eu tenho um projeto social, a ONG, por isso que o que chega em mim é distribuído também, entendeu? Mas eu sou um cara bom de fazer negócio, mano. Tá ligado? Eu sou um cara que eu descobri com o tempo que eu não era só escritor, que eu conseguia vender boné, eu conseguia fazer camiseta, e com livro eu não ia ganhar nada. Porque o livro, ele me dá o status, mas não me dá financeiramente nada. Eu vendi 110 mil cópias, agora o Capão Pecado completou 110 mil cópias, e se você. Eu nunca recebi esse dinheiro, irmão. Esse dinheiro sempre teve na mão das editoras e não me pagava. Quando eu fui para Planeta, que eu fui receber o primeiro dinheiro, tá ligado? Mas eu cheguei a processar a primeira editora que não me pagou até hoje. Até hoje não me pagou, tirou tudo do nome e tá? tal. Então, literatura no Brasil é complicado. Se você vende, os caras não pagam. Se você não vende, você também não recebe nada. Então, agora eu estou na Companhia das Letras, tá? Uma editora que paga direitinho. A Objetiva sempre me pagou certinho, tá ligado? Mas já teve editora que eu. Teve editora, mano? André, teve editora que eu comprei 1.000 livros. Eu comprei pela minha empresa e não veio na minha prestação de conta, irmão. Quando eu fui receber a prestação de conta, não tava lá os 1.000 livros. Aí eu falei, pô, eu comprei pela minha empresa, como meu direito não tá aí? Aí eu fui falar, ah, não, teve algum erro. Pô, se eu comprei e não veio, imagina tanta gente que comprou e não veio para mim o direito. É uma coisa corriqueira também. A gente já vai chegar na questão do selo Povo também, né? Mas eu queria que você falasse da sua loja, da Sul, que, enfim, as pessoas começaram virou uma febre, né? No Capão também, enfim, vários lugares de São Paulo. Você contou uma história num vídeo aí que eu vi de um segurança, acho que do shopping, foi falar contigo, né? Que perguntando e ele queria a camiseta. Como é que é? Também já são aí 20 anos, né? Por aí 20 anos. São 22 anos, na verdade, né? A marca completou abriu agora 22 anos. Cara, a Onda Sul foi aquela coisa de eu ficar falando para os caras da quebrada que tinha que ter união, tinha que ter uma marca, tinha que ter roupa própria, não tinha que ficar usando Nike. E aí um cara um dia virou para mim e falou, faz que eu compro. Fica falando. Eu falei, mano, eu vou fazer, mano. Aí eu fiz os bonés. No começo eu não falei que era minha, porque se eu falasse que era minha, ninguém comprava. Moleque de chinelo, todo zoado, desempregado. Ninguém ia comprar. Eu falei que era uma marca do Sul. Aí os caras comprou os primeiros bonés. Aí depois os caras se tocou. Falou, mano, o bagulho tá escrito Capão Pecado nos bonés agora. Como que é uma marca do Sul? Eu falei, não, os caras estão tá patrocinando meu livro. Os caras, ah, viado, vai para lá.
vai patrocinar livro que ninguém conhece. E aí os caras se tocou que era minha. Mas eu passei anos na loja, anos na porta do balcão, com a pessoa entrando na minha loja e saindo sem comprar nada, falando, vai vender Nike, vai vender para calouro, você tem que vender hang loose. Aí ninguém vai usar a marca do Capão, ninguém. E aos poucos eu fui convencendo que tinha que ter uma identidade própria. Então hoje a gente chegou a abrir 5 lojas, o impacto que a marca fez na quebrada é gigantesco, a gente tem mais de 100 pessoas fazendo a nossa mão de obra, sabe? Muita gente costurando, muita gente fazendo medalha, chaveiro, adesivo, muita coisa rolando. E agora a gente fez uma parceria com a rede de lojas Estrela e a gente está distribuindo a marca para 30 periferias, mano. São 30 lojas em 30 periferias diferentes que recebem a Undasul, tá ligado? Num acordo que a periferia nunca fez, mano. Um acordo de collab, onde a marca, o pessoal do designer é negro, o pessoal que está fazendo a propaganda da marca é negro, sabe? Então, criar isso é uma oportunidade incrível. E a favela me legitimou, né, mano? A favela me deu esse presente. A favela falou, mano, nós vai comprar e vai te potencializar. Você vai ganhar dinheiro com isso aí, você vai conseguir fazer o que você quer. Eu investi muito em outros grupos de rap, fiz muitos eventos, muitos shows, tá ligado? E fiz a ONG Interferência através disso também. Então, voltou para a favela de alguma forma. E aí já aproveita e fala da ONG também, como que surgiu. Eu lembro que você comentou que teve uma conhecida sua que falou, você fazia projetos acho que em casa, encontrava as pessoas, falou, você já tem uma ONG e tal, você está lidando com criança, e aí como é que é? E fala como a atuação da ONG Interferência, quantas crianças são atendidas, quantos colaboradores tem? Então, a Interferência é assim, eu tinha um programa na TV Cultura, tá ligado? Humanos em Minas, e aí chamava Interferência. E eu levava os convidados no Capão Redondo para dar entrevista. E aí o programa, eu estava a fim de acabar o programa, porque era na televisão, eu não estava sentindo que estava impactando ninguém. Aí eu falei, mano, eu vou acabar o programa e posso pegar o nome que eu queria, Interferência, e pedir para os caras da produção. Os caras falaram, não, fica para o seu nome, é seu mesmo. Eu falei, então eu vou pegar esse nome e vou fazer um projeto social. Por quê? Quando eu estava, a primeira vez que eu abri a loja, que eu fui vender as roupas, não fiquei lá dias sem vender nada, mas aí eu fiz uma promessa. Falei, meu, se vender, se essa roupa conseguir vender, eu vou gastar tudo de ovos de Páscoa. Eu vou dar tudo na festa da Páscoa para as crianças. E aí, 1999, as primeiras roupas que vendeu, minha mãe doida para me ajudar em casa, eu peguei o dinheiro e comprei de ovos de Páscoa. Ela ficou doida comigo. E eu distribuí na favela. E aí isso virou um negócio que todo ano as crianças... Cadê, tio, ovo de Páscoa? Tá chegando a Páscoa. Os moleques ficavam o ano todo, ó. Ah, cadê, mano? Compra o livro do tio para ele poder comprar ovo. E ficava assim. Aí virou uma tradição, mano, a gente fazia Páscoa. Passou 3, 4 anos, já era caminhão de ovo de Páscoa, né, mano? Que as favelas vai colando junto no evento. E aí eu falei, mano, eu preciso ter um lugar para pôr esses ovos 2 dias antes, tal. Ninguém queria emprestar mais casa. Porque ficava 4.000 maloqueiros em volta da sua casa, mano. Aí eu falei, eu vou tentar ver uma casa. Aí eu comprei uma casa dentro da quebrada, rolou um empresário num dia que queria ajudar uma ONG e tal, só que ele ficou sabendo de mim. E eu falei, mano, eu não tenho ONG, tenho nada, mano. Mas eu vou te levar nas ONG. Aí eu levei, ele não botou fé. Ele falou, mano, desculpa, mas o seu discurso é da hora, mas essas ONG aqui não tá nada a ver, mano. Aí ele falou, Fez, monta a sua, mano. A mulher aqui da casa do Zezinho falou que você sempre foi um cara, você sempre foi uma ONG, mano. Você só não sabe. Eu falei, não, mano, eu não sou ONG não, pelo amor de Deus. Tira esse peso da minha cabeça, velho. Não, é verdade, você é uma ONG, você anda cheio de crianças. Onde você vai, mano? Cheio de crianças na sua volta. Eu falei... Aí ele falou, vamos comprar uma casa. Aí ele me ajudou a comprar a casa, lá dentro da favela do comercial. Nós compramos uma casa e eu comecei a dar aula toda sexta e sábado. E aí, eu achando que vai colar os adultos. Vou fazer os adultos ler Dostoiévski, Nietzsche. Aí colei e levei minha biblioteca todinha para a ONG, André. Deixei linda a biblioteca. Era tudo improvisado de madeira, mas deixei tudo bonitinho. Levei um tapete e fiquei lá esperando. Não colou nenhum adulto. Começou as crianças. O que é aí, tio? O que é isso aí? Eu falei, ah, é uma biblioteca. Mas tem livro. Deixa eu ver um livro. Aí os moleques pegando Dostoiévski, pegando Chekhov, Hermann Hesse. Eu falei, gente, esses livros aí é meio da minha coleção, tá ligado? Tipo, não, então traz uns livros, tio, para me ler. Eu falei, mano, vou ter que trazer livro infantil. Aí eu comecei a correr atrás de livro infantil. E aí as crianças tomou conta, mano. As crianças estavam lá de manhã me esperando. Eu chegava na ONG, já tinha 30 crianças na porta, me esperando para ler, porque só tinha isso que fazer lá, só tinha para ler. E aí elas pediam para mim ler para elas liam para mim também. E aí foi rolando. Até o dia que eu falei, meu, eu preciso contratar uma pessoa para ajudar a dar aula, que eu não manjo.
Você pensa que manja de criança, criança é difícil, mano. E aí, eu contratei a Ivanice, que é uma pessoa que morava dentro da quebrada, ela veio trabalhar comigo e eu consegui pôr ela na faculdade, né? Ela consegui convencer ela a entrar na faculdade. Aí ela entrou na faculdade de pedagogia e assim que ela se formou, ela já estava contratada pela gente. E aí hoje temos 15 profissionais contratados, temos 3 andares de casa com 7 salas diferentes de aula, todas voltadas para a educação das crianças. Temos almoço para 100 crianças, em média, às vezes almoça 95, às vezes almoça 102, 103, e a gente também entrega 100, 120 cestas básicas por mês. Como é que a pandemia afetou a ONG, cara? Como é que tá sendo manter a ONG nesses momentos bem difíceis assim? Cara, a pandemia e o pandemônio do Bolsonaro, os dois atacou a ONG, porque o Bolsonaro congelou os projetos culturais. Então, assim, eu tenho empresas que querem me dar a Lei Rouanet para estar associada ao meu nome, tá? Não só da ONG, mas ao meu nome, e ele não aprova, mano. Ele não aprova esse dinheiro que não é dele, esse dinheiro é das empresas. Então, assim, nesse momento, nesse ano, ele não aprovou nenhum projeto que a gente mandou no ano passado. Então, está muito ruim. Aí, aliada à pandemia, que as famílias começaram a passar fome, que isso dificultou muito o nosso trabalho. Veja só, nós saímos de um trabalho cultural e fomos para um trabalho assistencial. A gente não teve como continuar o trabalho cultural perante o caos que se instalou. As pessoas começaram a passar fome. A gente começou. Eu nunca pensei isso, André. Nunca pensei que eu ia passar isso. Eu nunca pensei que eu ia lutar por comida. Sabe? Eu tenho 40 anos de favela, mano. E eu nunca pensei que eu ia ter que olhar nos olhos de alguém e pedir para doar uma cesta básica. No momento que a gente estava bonito, capoeira, jiu-jitsu, todo tipo de aula na ONG, eu vou ter que virar, parar tudo e lutar para dar marmita para a pessoa não morrer de fome. É assim que a gente está hoje. Cara, eu ia deixar a pergunta mais para o fim, assim, mas já que a gente está falando desse momento, como é que você analisa para que a gente possa sair desse momento, assim, cara? Como é que dá para reverter essa situação em âmbito nacional? O país tenta sobreviver de alguma forma? Uma palavra que você conhece bem, né, mano? Militância. Só fazendo a militância. Só lutando na militância a gente vai conseguir. O país está entregue a essa corja aí, mas a gente está resistindo. Nosso povo está fazendo faculdade mesmo online, né? Os nossos meninos estão saindo para trabalhar, as meninas estão se arriscando na rua. Então, assim, o nosso povo é muito corajoso, mano. Nós temos um fator ao nosso favor, que é o brasileiro, mano. O brasileiro é terrivelmente indestrutível, tá ligado? Nós somos teimosos, mano. Os caras jogam nós na favela, jogam nós na droga, no córrego e tudo, e a gente não morre, mano. Entendeu? Eles não contavam com isso. O Gog tem uma frase muito bonita: quanto mais de nós eles matam, mais nossa raça procria. Entendeu? Então a gente também é teimoso por viver, tá ligado? E eu acho que isso que dá esperança. E você tem esperança que algum dia, talvez não nessa nossa encarnação, aí não sei no que você acredita, mas na nossa vida aqui, quando a gente está aqui, você acha que o Brasil ainda vai conseguir ser um país de sociedade justa, equilibrada, democrática em essência, que todos têm oportunidades, né? Que as diferenças sociais diminuam. Você crê nisso? Não. Não? Não, eu não sou otimista porque eu tenho que ser realista, mano. O Brasil não foi construído para isso. O Brasil é construído, ele é mantido para manter a diferença. Tem muita gente que vive muito feliz porque existe essa diferença para muita gente viver na pobreza. Tá ligado? Então, não cabe para todo mundo porque tem muita gente que quer tudo. Eu conheço muita gente que é tão miserável que ela só tem dinheiro, ela não tem mais nada. Mas ela não abre mão de nenhum centavo. As pessoas moram em casa de 2 milhões de reais no Brasil, mas ela não quer pagar R$ 100 a diária do cara para pintar a casa. Ela não aceita isso. Ela quer pagar para o tião R$ 50 e um prato de comida se sobrar. Entendeu? Se sobrado. É mais fácil o tião comer na favela do que ele comer da comida de uma elite. Então, assim, é um país construído para exterminar, para extinguir e para manter as pessoas na favela. Eu não posso mentir para você de que é um plano para incluir as pessoas. Não é. Tá ligado?
Eles gostam dessa forma, eles vivem dessa forma. Eles odeiam a gente tanto que eles querem que acabe a Bolsa Família, que acabe o auxílio do governo. Eles não querem deixar nada, é estado mínimo para os pobres, né? Para os ricos, a gente sabe que é perdão de dívida, não precisa, é só trocar de CNPJ que você não precisa pagar funcionário. A gente já sabe como que é o jogo, né? Nunca se perdoou tantos ricos como nesse governo. Esse governo adora ricos, mano. Tá ligado? E o nosso povo tá iludido com esse governo. E, bom, na questão da oposição, assim, você acha que falta articulação? O que que a oposição pode fazer para, enfim, diminuir o estrago, né, que já é gigantesco? De verdade mesmo, falta aproximação com o povo. A oposição não anda com o povo, mano. Deixou de andar com o povo faz tempo, tá ligado? Então não sabe o que que a gente precisa, entendeu? Perdeu, ou pisaram no carpete de veludo, esqueceram do barro. E agora para voltar não volta, entendeu? Quebrou o elo. E aí não fala no coração das pessoas, entendeu? É muito mais fácil um discurso de ódio chegar do que um discurso de salvação. Então a pessoa vai pelo discurso de ódio. Mas tem esperança na arte, tem esperança na cultura. Tem esperança na boa política, sempre tem esperança nisso. Mas, no momento, no país, nós somos minoria. Certeza, infelizmente. Você vê, sabe o que, André? Opa. Você vê todo mundo falando dos 30% do Bolsonaro. Só que nós não somos 70%. Eu, você, a Maísa, a Carol, Claudinho, somos 10%, mano. O resto não está nem sabendo o que está acontecendo. Esses 60% aí não sabe nem o que tá rolando. Entendeu? E esse 60% pega pessoas de diferentes condições sociais, financeiras, uma gama Sim, bem. rico, pobre, classe média, tá nesses 60% aí, que não quer nem saber, mano. Se o Tiririca foi candidato, vou votar no Tiririca. Entendeu? Então, se não politizar a população, se não dar acesso à informação, não vai mudar, porque nós não somos 30%. Por isso que a conta não bate. Verdade. Bom, agora eu vou retomar aqui meu guia. Eu queria que você falasse de dois. Você falou que é um empreendedor e está aí, né? Tem a Comic Zone e tem também a Porco Velha Toys. Eu tenho o bonequinho aqui que você me Você foi um deu. dos Vai primeiros a sensacional. pegar. Acho que você foi o primeiro a pegar o Porco Velho. Pode Você. crer. Você foi o primeiro, é. Guardo com carinho aqui, cara. Uma alegria. Fala dos dois projetos aí, uma editora de quadrinhos. Né, enfim, você fala que não tem esperança no sentido de sociedade, mas para você apostar em literatura com o selo Povo, uma editora de quadrinho no Brasil, é porque você acredita em alguma coisa, né, meu? Sim. Não, mas não tem esperança no outro, né? A esperança tá em nós, né, mano? No, nesses caras, não. A política não vai mudar nada. A estrutura é essa, é para destruir. Agora, o que a gente faz da nossa vida é outra coisa, né, mano? Nós somos loucos. Você apostando em cinema e eu apostando em literatura, eu não sei quem é mais louco. Entendeu? Sei quem é mais. Agora, eu fiz editora de quadrinhos porque eu sou um moleque que na periferia eu lia gibi com a capa rasgada, tá ligado? Não tinha capa. Eu pegava os gibis que o patrão da minha mãe trazia sem capa para me ler, entendeu? E eu fazia as capas. Esse dia eu mostrei uma foto, eu vou postar no Instagram de novo as fotos dos meus gibis com as capas que eu desenhava, porque não tinha capa. E agora é muito irônico você poder ter a condição de ter um editor de quadrinhos. Sabe a verdade, André? Eu vou te falar a verdade. Um dia eu estava no meu quarto com meus brinquedos, com meus colecionáveis, Star Wars, Homem-Aranha. E aí a minha mulher olhou assim e falou: Mano, você fica horas nesse quarto, mano. E ninguém sabe dessa vida sua. Todo mundo acha você favela, você é o rap, você é isso e aquilo. Mas você já pensou? Ninguém conhece esse lado seu. Aí eu falei, Elaine, esse lado meu aqui é o que me mantém são. Quando eu vou para o Espaço Geek de Santos, lá que vocês me chamaram, participo de uma feira daquela, é onde eu me sinto vivo, tá ligado? Quando eu vou para CCXP, para HQ Fest, eu me sinto vivo. Falo, mano, olha isso, mano, eu tô vivo, é isso aqui que eu amo. E ela falou: Por que que você um dia não tira isso e faz ser a sua coisa principal? Eu falei: Mano, pode crer. Será que um dia eu vou poder fazer isso ser minha coisa principal? E aí eu comecei a levar essa coisa dos colecionáveis, dos quadrinhos. Eu falei: Mano, eu posso fazer o que eu quiser agora, mano. Tá ligado? Eu tenho a loja. Eu sou um cara que eu não gasto muito, não tenho nem um relógio. Meu carro é o básico. Então eu vou gastar meu dinheiro com.
vou fazer uma editora, mano. Aí eu liguei pro Thiago, eu conheci o Thiago na internet. O Thiago Ferreira, que é dono do canal Comic Zone. Ele tem um canal bem legal também. Tem um canal bem legal. O canal do Thiago é fenomenal, mano. Indica muita coisa legal. E eu sempre assistia ele, o Pipoca e Nanquim. Gosto muito dos caras do Pipoca também. E aí eu fui no Pipoca. Também é bacana. É. Eu fui no Pipoca e falei, mano, como que é esse bagulho de editora? O Pipoca, mas toma assim, nós faz isso aqui. Eu tinha um programa de entrevista e chamei o Pipoca para dar entrevista. Depois eu chamei os o Manoel. Três? É, só que só foi dois. O Bruno não foi. Ah, Bruno Zago, né? O Bruno Zago não foi, foi os dois, né? O Daniel e o Alexandre. O Alexandre Calário. Alexandre Calário. Aí eu conversei com eles um pouco lá, pá, e aí até chamei eles para tomar um café. Falei, mano, vocês não estão precisando de um cara mais aí, não, pá. O cara falou, não, mano, nós é meio nós três, nós já há muitos anos assim e tal. Eu falei, ah, da hora, mas que eu quero entrar nesse mundo aí, mano, desse bagulho aí. Ou eu vou comprar uma loja de quadrinhos, alguma coisa, uma fábrica de. Vou comprar uma loja de bonecos. E aí eu ia sempre ia na Comic Zone, na CCXP, eu paguei para entrar várias vezes lá, comprei ingresso, mó caro, né, mano, ingresso, mas vale a pena, porque o lugar é muito louco. Uhum. E aí eu era simpático dessa cultura, assim. Aí um dia eu tava vendo o canal Comic Zone e vi o Thiago falando, pô, eu fiz um curso de editora, mas não vou abrir editora mais não, dá muito trabalho. E eu mandei uma mensagem para ele, falei, mano, eu tenho o Selo Povo, você não quer fazer um quadrinho pelo Selo Povo? Tá ligado? A minha editora, pá, que eu quero entrar nesse mundo aí de quadrinhos e tal. Aí ele falou, pô, mano, vamos conversar. Aí nós conversando. Aí o bagulho chama Selo Povo. Olha como o mundo é misterioso. Se eu fosse montar um selo dele na Selo Povo, ia ser Selo Comic Zone dentro da Selo Povo. Não dá pra trocar ideia assim. Não dá pra explicar pro público, né? Uhum. E aí eu falei pra ele, mano, vai ficar estranho. Eu pôr Selo Povo e você tem um selo dentro da Selo Povo. Ele falou, ah, mano, Comic Zone... Eu falei, vamos fazer então? Ele falou, vamos fazer então, Editora Comic Zone? Eu falei, vamos pôr o nome logo, que é o nome do seu canal, que nem o Pipoca tem na editora deles, e é o mesmo nome do canal. Aí ele falou, beleza, vamos fazer. Dali em diante, cara, a gente fez um trabalho assim excepcional de escolha de autores. O Thiago é muito bom de escolher autores. Ele é muito entrosado no mercado. Ele está no Canadá, então ali ele tem acesso à França muito rápido. Ele tem acesso aos Estados Unidos muito rápido. Ele pega um trem, vai para Nova York, sei lá, tá ligado? Eu já vi ele falando de coisas assim que ele vai encontrar com o autor lá, mano, em Miami, entendeu? Tipo, é outro naipe, mano. E aí a gente montou, ele meio assim, falou, não, será que vai dar certo e tal? E aí, tô aqui, ó, tô no espaço Comic Zone, na mansão Comic Zone hoje, dois andares de quadrinho, temos vários funcionários, tocamos o bagulho a milhão, lançamento, contrato com a Amazon, estamos muito felizes. E aí, nisso tudo, eu tava criando a Porco Ovelha também. Que é a minha vontade de fazer brinquedo. Aí vocês vão falar, mano, esse cara é louco, o cara faz loja. Mas é tudo a mesma coisa, rapaz. O brinquedo é que eu queria valorizar o autor nacional. E eu acho que tem muito Batman, muito Super-Homem, nada contra, mas tem muito. Mas cadê os brinquedos que são direcionados para os autores nacionais? Uhum. Então, eu resolvi fazer uma empresa com isso. Aí peguei logo o Lourenço Mutarelli para fazer os personagens. Deu muito certo. Tá ligado? Peguei outros autores também, o Berger também foi o primeiro que eu lancei, que é o que eu te mandei, que eu te entreguei o bonequinho. E aí fizemos uma coleção, muita gente riu de mim, falou que eu tava doido. Agora, como sempre, depois perde a graça quem riu, porque o negócio vai para frente, né? Hoje nós fizemos um contrato com o João Gordo, então estamos lançando um boneco do João Gordo muito legal, que vai, assim, deixar muita gente doida, porque ele tem tatuagem, tem tudo, a gente tá fazendo negócio pra... Um trabalho bem bacana. E é isso, cara. Tocando as duas coisas que movem meu coração de alegria. A Comic Zone, junto com o Thiago, e a Porco Ovelha, mano. Pela Comic Zone, vocês publicaram é o Messias, né? Que teve uma reação nos Estados Unidos bem polêmica. Qual que foi? O Retorno do Messias. Retorno do Messias, é. Aqui no Brasil, vocês conseguiram publicar tranquilamente ou rolou alguma reação carola, assim, alguma coisa? Cara, aqui no Brasil os caras nem lê, bai. Esses caras de direita nem lê, porque senão eles não deixavam nem ter saído, tá ligado? Mas não, aqui não rola, mano. Não deu pra tumultuar, porque os caras, um ou outro, assim, achou nós e falou, é, bagulho é Cristo, vocês estão rindo de Cristo. Eu falei, mano, ninguém tá rindo de Cristo, Cristo tá rindo da gente faz tempo, meu irmão. Você é louco. Tá na beira da piscina julgando os velhos mortais, como diz o Raul Seixas. Uhum. É? Mas esse é um dos quadrinhos que a gente fez. Você tem algum tipo de crença, assim, religiosa, espiritual, é ateu? Qual que é a sua... Cara, eu não sou ateu porque eu não li o livro dos ateus, a Bíblia dos ateus, tá ligado? Mas eu tenho crença no ser humano, mano.
Eu gosto de ser humano, eu gosto de pessoas, tá ligado? Tipo, hoje eu tive o privilégio de conhecer seu irmão aqui pela internet. Mas um dia, quando eu for aí, eu quero dar um abraço nele. Ah, mas o cara é doido, ele nem conhece o cara, mas porque senão não tem lógica nós fazer esse trabalho. Se esse trabalho não me servir para me conhecer alguém legal, não serve para nada, entendeu? É só vaidade. Então, conectar as pessoas como o cinema, como a literatura, como a poesia, é o trabalho fundamental da arte, te apresentar gente boa pelo caminho, tá ligado? Você encontrar gente boa no seu caminho. Esse é o destino final da arte, tá ligado? Então, a minha crença é o próximo, mano. Sensacional. Eu queria que você falasse do selo Povo, já que você citou ele, e depois aí já entrar um pouquinho na questão audiovisual do teu trabalho na série 9mm. Pode ser? Sim, pode. A Selo Povo, eu montei uma editora para publicar outros autores. Era um sonho meu de publicar outros autores. Sempre quis dar oportunidade para algumas pessoas e consegui lançar gente da Bahia, de Minas, Salvador, né? Consegui lançar de Pelotas, consegui lançar alguns autores e também lancei alguns trabalhos meus pela editora. No momento ela está meio parada, porque, mano, a Comic Zone tomou tudo, assim, tipo, a proporção que a Comic Zone está hoje. A gente está vendendo mais do que editora grande no Brasil, que tem 50 funcionários, tá ligado? Então a gente tem muita, muita demanda, tem que mandar caixa para o Rio Grande do Sul, caixa para Portugal, e todo dia despachar nota, é uma treta Vocês danada. distribuem em lojas físicas também? Não é só a Sim, Amazon, né? Vocês não. distribuem. A Não. gente distribui para loja física também, desde que não seja grandes lojas como, sei lá, essas lojas gigantes, ter Cultura, essas coisas, Saraiva, sabe? Comic É. Boom, Comic Boom. comics. É, a Comics Book, a Comic Boom, a Monstra, tá ligado? E várias outras lojas de outros estados a gente distribui. A gente manda assim. Mas o nosso maior cliente assim é a Amazon. A Amazon hoje ela tem uma fatia do mercado gigantesca e a gente tem um trabalho com a Monstra muito legal, com a Comic Boom, com a própria Comics Bookshop, a gente sempre tem um trabalho com eles muito legal. A gente faz eventos nesses lugares também. É uma parceria bem bacana. Eu valorizo muito a loja física. Sempre recomendo as pessoas irem numa comic shop, ir numa banca de jornal para poder comprar. E eu já pedi para você falar também do selo Povo, e a série 9mm. Queria que você falasse um pouquinho desse trabalho também, Cara, audiovisual. Você estava com um projeto de um filme também, não sei se pode falar, se. pode, foi mandado embora, pode falar. Como assim? Mandado embora, tumultuei o filme, fui mandado embora do filme. Como tô? É tudo. Eu sei que nem queiro, gente. É foda. Mas aí esse filme já era. Ah, eu escrevi a 9mm, Entendi. esse aí já era. Eu escrevi a 9mm, o seriado, junto com outros roteiristas, porque eu fui procurar a produtora, a Moonshot Pictures, e aí enquanto eu procurava a Moonshot. Para dar palpite, porque eu achava a série tinha uns erros na fala dos personagens. E eles falaram: por que você não trabalha aqui com a gente? Eu falei: não, mano, eu não trabalho com cinema, não. Falei: mas você é escritor, você pode trabalhar com cinema tranquilo. E aí me chamaram, mano, fizeram essa doideira. E aí eu entrei na série, comecei a escrever. Falei: mano, eu consigo fazer cinema, viado. Eu consigo, mano. E eu já tinha lido uns livros de roteiro, tá ligado? Eu sempre fui muito leitor de muita coisa. Gente, vocês estão aí do outro lado, ó, vou dar uma dica de ouro para vocês. Leiam sobre tudo. Tudo vai te ajudar na vida. Não tem livro à toa. Não tem livro à toa. Não sei livro de. Não tem livro à toa. Até livro ruim te ajuda, mano. Você é louco. Bom, aí eu fui escrever, mano. E fiquei um ano escrevendo essa série. De lá eu fui chamado para escrever Cidade dos Homens com a Globo. Aí com a O2, escrevi para a O2. Aí da O2 também eu fui chamado para 171 Negócio de Família. Tá ligado? Que hoje tem aquele ator que é coxinha lá, que é de direita, doido lá, cristão lá, que todo mundo só critica ele, tá ligado? Esse moleque aí. É um doidinho que ele é autor de quadrinhos também. E ele. Felipe, o Aleph, Felipe Esse von cara Gosler, aí, velho. Esse ele é cara aí. quadrinista, cara. Então, esse Aí cara quando eu fui ver o perfil do cara no Facebook, eu falei, como assim, aí. Pô, cara, esse cara aí. Esse cara, eu comprei o quadrinho dele, mas eu dirigi ele na série lá. Ele é um ator da hora. Como ator é bom. Não sei como agora, ponto de vista, o bagulho.
Depois de Ele vida é fez o legal. Aleph naquela série, novela Olho no Olho, né? Com a Patrícia de Sabrina. Tá foda. Esse aí vai ficar lembrado como ficou do lado do Hitler, tá ligado? Infelizmente. Mas é o seguinte, eu não gosto que ninguém se destrua a carreira, né? É uma pena também, né? Mas nós estamos num momento que não dá para brincar também, né? Aí eu dirijo, eu trabalhei nessa série e depois fui chamado para outros trabalhos, mano, de roteiro e comecei a escrever para ali, para cá, tá ligado? Hoje eu tenho dois pitches em duas produtoras grandes. O Capão Pecado tá virando uma produção agora, compraram os direitos e estão produzindo o filme. E eu tô escrevendo uma série para um canal de streaming, junto com outro parceiro, que ele é o dono da série, e eu fui o cara da consultoria, fui convidado para dar consultoria. E é assim, rolando várias coisas com cinema. É um momento muito efervescente para mim, em termos de roteiro, assim, tá ligado? Isso Agora. ainda está em off ou você pode divulgar um pouquinho mais esses projetos aí? Não posso falar de nenhum, cara. Eu não podia nem falar. Eu não podia nem falar que eu tô fazendo, tá ligado? Tipo, Entendi. porque cinema é isso, né? Você não. É que nem outro filme lá que eu escrevi com um parceiro meu. Eu fiquei um ano escrevendo o filme e depois que nós terminou, nós fomos demitidos do filme, tá ligado? Já, se eu tivesse falado, já era, mano, tá ligado? Então, é muito louco isso. Mas eu gosto de escrever literatura. Gosto de fazer cinema somente porque tem muita gente legal também no cinema, que faz parte do mundo do cinema, mas eu gosto mesmo de ficar no mercado de literatura. Assim, eu estou terminando um livro novo que vai ser lançado. Esse eu posso falar agora. Vai ser Tá. lançado pela Comic Zone, mesma editora que nós montamos. É um livro meu, histórias minhas e do Lourenço Mutarelli, da nossa amizade, e como a gente foi para Frankfurt, a convite do governo brasileiro. Em vez de fazer palestras, eventos, a gente tentou encontrar o demônio na Alemanha. A história do. Frankfurt onde tem a feira, que acho que é a principal feira literária do mundo, né? É. Uma das maiores, né? Que eu pisei na feira, mas não andei na feira. Eu fiz a palestra e fui embora, mano. Saí por. Por quê? Mano, eu sou muito de sentir os bagulho. Eu quis ir embora, mano. Sei lá. Na Não vibe não tava legal, assim. andei na feira. A feira é gigantesca, uma cidade. Não andei na feira. Entendi. Você fala do Lourenço, o Lourenço, você já fizeram algumas coisas em conjunto, e o Alexandre de Maio é um cara também que você faz parcerias, né? Tem. O Alexandre e o Lourenço é meu irmão, os dois. O Alexandre Maia, eu fiz um quadrinho com o Alexandre Maia, um quadrinho muito legal, chamado Desterro, né? Que a gente fez uma É edição do quadrinho. sensacional. Foi lançado na França também, tá ligado? Um quadrinho que levou a gente muito longe. E com o Lourenço, né, mano? Eu sempre fui fã do Lourenço, até poder conhecer ele e ficar mais fã e amigo, né? E hoje ele é autor da minha casa, da minha editora, né? A gente. Porra, mano, a gente lançou dois trampos dele pesado, sendo que um livro compila quatro trampos dele, os quatro primeiros, né? E a gente lançou agora Mundo Pet. Vai vir muito mais coisa do Lourenço na minha editora, sabe? Vai vir muito mais coisa. Mas eu também trabalho com ele na Porco Ovelha Toys. Os caras falaram que eu sou meio empresário dele, porque eu faço camiseta agora, faço. Mas ele é um cara que merece você fazer as coisas, né, mano? Ele e outros autores aqui do Brasil merecem alguém fazer os produtos dessas pessoas, porque eles são muito bons, cara. Sim, e o Lourenço é ótimo ator também, né, cara? No Ele é Que muito Horas bom, Ela cara. Volta, o Cheiro do Ralo que ele escreveu também. Ó, a É gente muito tem bom. recados aqui da Patrícia, Cabianca Gaziri, do Davi, a Pique. Brilha Família, tamo junto. Da Regina, da Paula, galera aqui mandando salve, mensagem. Davi Apic, legal. Ferrez, você, enquanto roteirista, se um diretor mexe demais no roteiro, como é que você lida? Ou é de boa, é natural no processo? Cara, eu tive que entender. Eu fui convidado para ter uma cena no 71 como um cara que. No 9mm ainda, como um cara que é um assassino e tal. E aí eu escrevi a cena e mexeram tudo na cena que eu tava como ator, mano. Pensa. E aí eu tive que entender que todo mundo mete o bedelho, mano. Você fazer cinema é isso, cara. É as pessoas. Não é um cinema autoral que você toca um projeto sozinho e mexe. Por isso que no meus romances, quem controla sou eu. Mas, mano, no filme, no seriado, eu tô na lei dos caras. Se ficou da hora, foi eu que fiz. Se não ficou da hora, o diretor estragou, tá ligado? É assim. E essa adaptação do Capão Pecados, você vai ter algum tipo de ou não pode falar, né? Se vai ter controle sobre
O roteiro, filho. Eu não quis ter controle, eu posso falar assim, Tá. eu não quis ter controle, eu não quis tocar o roteiro, eu estou dando uma assessoria de locação e estou falando muito com o diretor, que é muito gente boa, eu não posso falar o nome do diretor, mas é um diretor muito, muito importante, assim, muito legal, e estou conversando com a equipe, eles querem eu perto, e eu estou lá perto, só não quis nenhum cargo, falei, mano, não quero nenhum cargo, não quero participar de roteiro, o Capão Pecado, mano, é um livro assim, onde eu vou, irmão? Onde eu vou, todo mundo só fala desse livro comigo. Então, se eu for fazer um filme com esse livro, eu vou ficar doido. Então, eu falo, mano, eu ajudo na produção, mas não quero fazer parte do roteiro. Entendeu? E o canal? Por que que você decidiu depois? Foi durante a pandemia que você criou o canal do YouTube, né? Não, foi antes. Não foi antes? O canal estreou, eu estreei o primeiro vídeo no canal contra o Bolsonaro. Eu estava desesperado. Porque estava na campanha do Bolsonaro e eu queria que os pessoal não votassem nele. Aí eu Pode crer. fiz um vídeo na rua. Eu tinha 300 pessoas que me seguiam, 300. Aí eu fiz um vídeo na rua assim, gente, pelo amor de Deus, não vota nesse cara, vocês estão doidos. Pá, pá, pá. No outro dia tinha 500. Aí o pessoal me ligou, mano, seu canal está subindo de internet. Eu falei, não, mas esse canal eu só fiz para fazer esse vídeo aí. Não, faz outro hoje, mete o pau nesse demônio aí. Aí eu falei, tá bom. Aí fiz outro vídeo. Aí, mano, daqui a pouco virou um desabafo, mano. Eu precisava gritar com alguém, eu fazia. Precisava falar das minhas coisas, eu falava. E foi chegando gente, mano. Até o Henry Bugalho, que tem um canal super grande na internet, me apadrinhou. Gigantesco, cara. O Henry Bugalho me apadrinhou. Falou, gente, tem um canal de um cara que eu respeito muito, que é o Ferrez. Vai no canal dele. Mano, no outro dia tinha 5 mil pessoas no meu canal, mano. Tá ligado? Aí o historiador falou, o Carlito. Aí o bagulho entrou mais 2 mil pessoas. Aí eu fui abraçado, mano, pela internet. Hoje eu tenho mais de 60 mil, o canal tá crescendo todos os dias, e agora eu tenho equipe do canal, eu tenho editor, eu sou tipo o Felipe Neto da Revolução. Tá ligado? O Henry Bugalho deu uma força para a ONG também, não deu? Você fez um vídeo Ele doou os direitos do livro dele, da vendagem durante um mês, pra ONG Interferência, mano. Tá e ligado? E fora isso, ele fez campanha lá, fez live. A esposa dele, a Denise, muito gente boa, a mina é. Foda, mano, essa mina aí. E ela também fez uma campanha também para ajudar nós. Eles são um pessoal da hora, mano. Não só eles, o Carlito também, todo mundo que tá ali, mano, tá ligado? O Dead Consciência. Vixe, ali tem uns caras pesados ali, mano. Tem uns caras pesados, mano. Falando em YouTube, acho que foi o Felipe Neto, chegou num momento que ele falou que não dava para os influencers ficarem sem se posicionar nesse momento, né? E ele cobrou outras figuras públicas e tal. Você acha que tem que ser assim? As pessoas, os isentões, como é que você vê essa situação? Assim? Cara, eu sou a favor do que ele falou. Eu também cobrei os caras do rap. Falei, irmão, quem não falar nada agora não precisa falar nada nunca mais. Porque é o seguinte: tá morrendo o cara que ama outro cara só porque ele ama outro cara, irmão. Os caras estão matando o cara na rua, mano. Esse governo, ele tá pregando um tipo de coisa que a trans é assassinada porque ela é trans, mano. Entendeu? Então tá morrendo gente. O discurso desses vermes vai parar na morte das pessoas inocentes na rua. Então, é agora a hora de se posicionar. Se você não se posicionar agora, não fale nunca mais nada. Eu arrumei muita treta, muito cara que falou que não mexia com política, porque é muito fácil. Os caras que falam que não mexe com política. Eu não gosto de falar de política, é de direita, irmão. Porque não gosto de falar de política com nós. Quando é com a família ali, o cara, ó, mete o dedo na ferida. Então, eu acho que eu só colo hoje e no meu bonde só anda quem se posicionou. Quem não se posicionou, não trabalha na minha editora, não trabalha na ONG. E eu tô fazendo isso porque esses caras tiraram o nosso povo dos empregos. Eu tive amigo meu que foi demitido porque declarou no Instagram dele que ele era contra Bolsonaro. Ele foi demitido do trampo. Eu tenho um ONG que eu conheço que teve o projeto cortado porque o cara da ONG postou no Instagram pessoal dele que ele era contra o Bolsonaro. E aí os caras cortou o projeto. Eles não dão boi para nós. Eles querem o nosso fim. E nós não temos que ir com pandeiro para fazer festa, não, irmão. Tá ligado? Ciranda, sombrinha, pandeiro, não dá. A gente tem que reagir à altura. E para reagir não é ser igual eles, mas tomar atitudes. Do meu dinheiro eles não vão comer. Então, se é de direita, se é contra o amor do outro homem com outro homem, de uma mulher contra a mulher, de uma trans com a trans, se é contra isso, então você vai procurar emprego em outro lugar. Vai comprar livro de outra pessoa, não precisa comprar meu. Na editora também a gente é bem isso.
tá ligado? Os caras entram lá e falam, ah, esse editor é comunista, e a gente fala, ó, vai pro inferno, não compra nada e sai fora daqui. Entendeu? É, mano. Os caras chamam nós de comunista zone, mano. Comunista zone, é. Já que você falou na questão trans, eu queria só reforçar, aproveitar a audiência que a gente tá tendo aqui com o Ferrez, que a gente vai ter um bate-papo sobre cultura trans com a Julia Catarini, que é cineasta trans, foi homenageada no festival ano passado, diretora, atriz. O Daniel Veiga, que é um ator trans, e a Jaque Cortes, que é uma ativista trans, tem um filme sobre a vida dela, O Meu Nome é Jaque, a gente passou no festival passado e trabalhou na ONU. Então acessem aí o site do festival para ver o horário direitinho, porque é um tema que precisa ser, né, falado. E sempre, assim como a gordofobia, assim como o preconceito, a gente tem que libertar as pessoas dessa coisa ruim que elas não falam sobre isso. Uhum. Agora, Fez, a gente está chegando para o nosso ping-pong aqui. As perguntas base. Depois você vai ficar à vontade para falar o que quiser, dar um recado. Mas aí agora é um momento que é tipo Marília Gabriela, sabe? Eu falo uma coisa, você responde bate-pronto. Eu faço uma pergunta, você responde. Um item, uma obra, não pode ser duas, tá? um livro que te influenciou. Demian, do Herman Hesse. Tá, eu ia perguntar ao autor, nem precisa então, né? Herman Hesse. E depois do Herman Hesse, vem Herman Hesse de novo. Qual o papel dele na tua vida, assim, cara? Tudo, cara. Eu toco piano hoje. Há 10 anos eu estudo piano clássico, porque nas obras de Herman Hesse toca piano. Eu vim morar em Tapsirica porque Herman Hesse fala de natureza. Eu virei um cara mais liberto de religião porque o Herman Hesse é libertado nas obras dele. O Herman Hesse é o precursor do movimento beatnik. Se não fosse o Herman Hesse, não existia os hippies, mano. Tá ligado? Os hippies beberam da fonte do Herman Hesse. Tá ligado? Então ele traz a cultura indiana, ele traz muita coisa importante, além de uma literatura fantástica. Então, muito do que eu sou é tido, vem do Herman Hesse, do Máximo Gorki também, de vários outros russos. E aqui no Brasil ele tem o reconhecimento devido, o Herman Hesse, assim, você acha que... Se lê muito o Herman Hesse, cara. Se leu muito, uma época do Brasil, se leu muito o Lobo da Estepe e se leu muito o Demian e o Siddhartha. O Siddhartha, principalmente. Mas falta reconhecimento de outras obras. Faltam relançamentos bonitos. Eu queria saber um filme estrangeiro. Eita, estrangeiro, cara? Estrangeiro... Pode ser filme europeu, americano, asiático, de onde você... Cara, tem um filme... Pode ser filme super-herói, o que, que você quiser citar aí? Eu não sei o nome dele, mas eu queria falar dele. Aquele cara, ele é feito com um ator que tem um rosto tão bem grandão, assim, e o cara fica numa cama. O filme todo é ele na cama, deitado, ele, eu acho que ele tá paralítico. Chama Mar Adentro, uma coisa assim. Mar Adentro, com o Javier Bardem. Cara, esse filme, ele é maravilhoso, mano. Eu nunca deixo de pensar nesse filme. É uma experiência maravilhosa que eu tive de assistir esse filme, cara. Esse filme é fantástico. Esse aí é o filme pra mim. Um filme brasileiro. Brasileiro. Tem muitos bons, mas eu vou te falar, mano. Eu tenho um problema. Eu sou fã do Mazaroff, mano. Pô, legal, pô. Foi assim, um cara muito importante em levar cinema para principalmente no interiorzão, né, cara? Cara, pessoas... eu assisto muito Mazzaropi. Todo mundo que assiste Chaves, todo mundo que você conhece que assiste Chaves, pode falar, mano, o Pérez assiste o mesmo tanto de Mazzaropi. Eu assisto tudo, mano. Vendedor de Linguiças, O Corintiano no Céu. O Corintiano. Pô, eu amo Mazzaropi, cara. É muito bom, mano, tá ligado? E aí, mano, é colado com o Mujica, né, mano? Porque foi meu grande sonho conhecer o Mujica. O Mujica foi o único cara que eu pedi alguém para me apresentar. Eu falei, mano, me apresenta para um cara, me leva no Mujica. E aí eu tive essa sorte, os caras me levou na casa dele, eu fui beber pinga com ele, sangue de vampiro. Eu tive essa felicidade de conhecer o Zé do Caixão e andar com ele. Assim. Eu também. Eu não andei com ele, mas conheci ele num lançamento do livro do Rubens Evaldo Filho. Ele foi com a filha, que se fantasiava também. A Vamp, né? De vampiro. Gente fina, pra caramba. Talentoso, talentoso demais. Não, é fundamental no cinema brasileiro, né, cara? Assim, a estética que ele tem, não é à toa que ele aplaudiria em outros países. A estética dele é muito foda. Aproveito, um diretor ou uma diretora de cinema? Tem algum que você... Fellini, né, mano? Fellini.
Fellini é foda, mano. Você é louco. Eu dou uma pirada, mano. Os filmes, eu fico até constrangido assim de falar do Fellini. E agora, de cinema, eu não sei se ela fez. Ah, de cinema eu vou passar, mano. De mulher eu vou passar porque é muita mulher boa, mano. Mas aquela mina que vocês me apresentaram no livro da coleção, tá ligado? A primeira cinema Adélia que eu vou. Sampaio. Adélia Sampaio, mano, eu tô rastreando tudo que ela fez, tá ligado? Porque aqueles livrinhos lá que vocês fizeram, vicia, mano. Eu adoro aquele formato. E eu nunca mais te olho, eu nunca mais vou te olhar da mesma forma depois que eu li aqueles livros. Porque eu vejo você na foto, fazendo os eventos, aí eu agora. É estranho, mano. Eu te olho diferente, mano. Parece que você é um cara que já fez muita coisa 10 anos atrás, sei lá, é estranho. Vai chegar mais três em breve aí, tá? Se Cara, prepara. muito bom aquela coleção, mano. Parabéns. Muito bom Valeu. mesmo. Eu falo em vários lugares, mas Adélia Sampaio, como que eu, com 45 anos, olha como esse Brasil invisibiliza as pessoas. Ninguém nunca me falou de Adélia Sampaio, mano. Ninguém, mano. Tá ligado? Eu tive que ler o livro seu que você me mandou para entender quem era, mano. Nosso papel, né? A gente está cumprindo nosso papel. Aí não me É explica. um ator e uma atriz? É um ator, é uma atriz, mano. Eu gosto do Bandeira, mano. Tá ligado? Eu gosto do Bandeira. Agora sim, atriz, eu vou falar, não vou falar nome, porque, mas eu gosto de filme polonês e seriado polonês e seriado finlandês também. Na Netflix tem um monte, tá ligado? Tem um chamado Bordental. E, mano, vale a pena vocês verem, mano. Você falou finlandês, tem o Assassino de Valhalla também. Não, esse é Tem. islandês, não é nem Esse é finlandês. islandês, é. Islandês, é, islandês. E E polonês a gente começou a ver um policial aí, de um serial killer também, que é bem legal, tô vendo Netflix. todos, cara, que você imagina, todos. Eu adoro essa atmosfera. Eu acho sensacional, assim. Então essas atrizes aí são fantásticas, mano. Tem muito seriado bom, mano. E só chega agora aqui no Brasil por conta do streaming, né? Só por causa do streaming. Só. Vamos lá, Ferrez. Uma história em quadrinhos. Eita, meu Deus. Aí ia pegar pesado. Mas eu vou te falar, insuperável, o Eternauta. O Eternauta do Brecht. Do Brecht. O Brecht, ele veio depois desenhando, né? O primeiro foi do Oosterheld. O Oosterheld fez sempre o roteiro, mas o Eternauta do Oosterheld, se vocês não leram, vão ler, porque é sensacional. E um quadrinista? Eita. Quadrinista. Cara, de desenho, você fala? Ou Pode ser de. um do desenhista, um arte finalista, um roteirista. Eu lembro que no Provocações Aquabujanas você falou que estava lendo muito Frank Miller uma época, né? Sim, eu sou fã do Frank Miller, embora ele tenha errado muito ultimamente, assim, ele ficou meio velhinho, chato, mas o Alan Moore é insuperável, o Garth Ennis também. Eu gosto dos dois, eu gosto do Alan Moore e o Garth Ennis. Alan Moore é gênio, né, cara? É gênio. Garth Ennis, eu acabei de ganhar um autógrafo do Garth Ennis, hein? Pô, da O Guia da Monstra me deu um autógrafo do Garth Ennis. Da hora. hora. Show. Um disco, um CD, tem algum que te marcou assim? Foi. Cólera, tente mudar o amanhã. Pela paz em todo mundo. O Cólera é a melhor banda de todos os tempos, mano. Banda punk, né? Banda punk, Cólera, direto do Capão Redondo. Ei, papai, ó, Racionais, Capão Redondo, Apocalipse 16, Capão Redondo, Detentos do Rap, Capão Redondo e Cólera, Capão Redondo. Não precisa vir mais nada, não, mano. Tá ligado? Teve um vocalista de uma dessas bandas punks dos anos 80 que desviou o caminho, tava bem à direita, assim, fazendo umas. Eu não lembro de qual dessas bandas era, não era do Collor, não sei se era Olho Seco, uma dessas aí. Como é que você vê, analisa alguém que vem do punk rock, assim, do It Yourself, e essa geração punk dos anos 80 paulistana, eram trabalhadores e tal, ter essa visão à direita? Foi só do punk, não. Do rock tem todo mundo, velho. 90% do rock é conservador, é fascista, tá ligado? Década de 80, não quer abrir mão de nada. É um monte de. No rap também tem esses caras também. Essa raça tem em todo lugar, mano. Aí não tem que dar ibope pra esses caras, não. Parar de comprar disco pra esses caras, deixa eles passar fome. Até eles mudar de posição. Uma música. Uma música, mano. Eita, essa.
Eu tenho uma música que eu carrego muito comigo, que é do Humberto Gessinger. É uma escolha muito estranha, né? Mas ela fala assim: mais uma luz se apaga no prédio em frente ao meu. Sempre em frente foi o conselho que ela me deu. Tá ligado? Então é uma música muito bonita, mano. É uma música que eu escuto. Eu gosto muito do trabalho do Humberto Gessinger. Eu acho ele. Ele sim é um cara que o Brasil não reconhece como um dos maiores compositores que tem no Brasil. Acabei de ler a biografia de Engenheiros, cara. Coincidência total. É, não sei nem se a Paula consegue. É bem legal até o livro, assim, bem. E tem a discografia comentada e tal, bem Cara, o bacana. Beto Gessinger, eu sigo a carreira dele, gosto muito. Tem muito compositor bom no Brasil, claro, né? Mato Pu também é muito legal. Tem muita gente boa. Os caras do rap, sensacional, o GOG e tudo, mas o Beto Gessinger eu gosto bastante. Essa biografia de Engenheiros vai até a separação da formação clássica, que era ele, o Lix e o Maltz, né? Que foi o trio que. É um jornalista lá de Porto Alegre, bem bacana. Ferrez, bom, eu ia te perguntar seus próximos projetos artísticos, mas não dá para falar muito, então, Ah, né? não dá, dá, dá. Ó, tá Tem aqui, mais. ó, o livro aqui, dá para ver Olha, ainda? Infinita Highway. Sim, É, dá para e ver. é bem, ó, a capa tem um. Eu fazendo um merchan aqui sem. Não, da hora. Ah, que legal. A capa tem um buraco aí da estrutura. Então, Eu eu li tô falando. esse do. Aquele do. A história do Rock dos anos 80, bem bacana também. Mas enfim, Pô. fala aí, pode divulgar, fica à vontade. Eu estou fazendo o livro Demônio de Frankfurt, que é esse que a gente vai lançar pela Comic Zone, e estou escrevendo um romance novo, que eu pretendo lançar ano que vem também. E é um romance sobre um mano que vai morar num condomínio. Ele separa da mulher, fica mais de idade, um pouco assim, acima dos 40 anos, e ele vai morar num condomínio e lá ele tem que reinventar a vida dele, num lugar que se vende como segurança, sabe assim? Então, um lugar que tem muita segurança, muita paz. E aí, no meio desse beleléu, tem um debate, aparece um debate, os caras envolvem os caras do crime no debate, e o crime entra dentro do condomínio para fazer esse debate, tá ligado? Então é uma mistura dos dois Brasis que a gente tem, o Brasil que tem a segurança e o Brasil que quer fornecer essa segurança paralela, sabe? Estou escrevendo esse livro já há alguns anos, então provavelmente ano que vem eu estou terminando. Pela selo ou pela companhia? Por qual? Esse novo livro talvez seja pela companhia ou pela. Ainda não sei. Também eu vou apresentar para a companhia, porque agora todo o meu trabalho eu tenho que apresentar para eles, né? O contrato, a gente mandou o Capão Pecado e depois disso toda a obra passa por eles. Se eles não quiserem, a gente vai e publica também pela Selo. Tem miséria não, assim. Mas eu também lancei um livro Ninguém Inocente pela Cotter Editorial, então que é uma casa bem legal aqui de Curitiba. E é isso, trabalho com a editora pequenininha, trabalho com a editora grande e assim vai tendo para todo mundo trabalhar. O que é a arte? A arte é o incômodo, mano. Se a arte acomoda, ela não é arte. A arte é o choque, é o incômodo. É você fechar um livro e sair diferente de lá. Qualquer produto cultural que você veja na sua vida, um livro, um concerto de música, um show de jazz, um filme, se depois que acontecer aquilo você não ficar parado uns 10, 15 segundos, no mínimo, no mínimo, pensando naquilo, refletindo, viajando, não é arte. Então, se você for olhar um quadro e você digerir ele rápido, por isso que esses filmes que passam genérico, aí você sai de lá, você já não lembra o que assistiu. Você riu, você se divertiu, mas não lembra. Agora, arte não, mano. Arte é esse mar adentro aí, que eu saí, eu tô lá até hoje. Eu tô lá até hoje dentro desse filme, entendeu? Eu tô dentro de um filme do Fellini até hoje. Eu tô dentro da Meia-Noite Carnarice e o Cadáver até hoje, mano. Nunca saí desses lugares, nunca saí do Alan Moore, nunca saí do Frank Miller, nunca consegui sair da CCXP. Eu tô lá, entendeu? E aqui dentro é tudo mentira, porque só a ficção salva. A realidade é chata demais, mano. Ferrez por Ferrez? Arrogante. Arrogante. Tenta mudar o mundo porque não gosta do jeito que o mundo tá, é arrogância. Arrogância minha, entendeu? Não gosto do jeito que o mundo tá. Eu sou indignado com esse mundo. Ó, uma vez eu tava aqui na favela do São Bento e uma senhora me trombou, falou: "Ô, você não é aquele escritor lá, o tal de Ferraz?" Eu falei: "É, sou eu mesmo, senhora, só que é Ferrez." "Ah, vem cá no meu barraco." Eu entrei no barraco dela, tinha uma foto minha num quarto, pregada na parede.
E aí eu falei, oxe, quem é esse aqui? Ela falou assim, meu filho gostava de você. E mataram meu filho. E aí eu peguei e falei, nossa senhora, que história triste. Ela falou assim, ó, vou te pedir uma coisa, nunca perca a sua indignação. Porque meu filho gostava de você assim, você é folgado. Meu filho gostava de você assim. Aí eu prometi para ela nunca perder a indignação. Entendeu? Eu já lutei por mim, agora eu luto pelos outros. Falta muito pros outros, mano. Só para mim não vira. Tem que ter, mano. Nosso povo tem que ter acesso. Entendeu? Então, não perder a indignação é necessário demais, mano. Profissional. Fica à vontade aí para deixar um recado, falar o que você quiser para quem está acompanhando a gente aí. Tem um poeta da periferia que ele faleceu, ele chamava Pezão, certo? Ele é um dos fundadores da Cooperifa. E ele falava assim, ó, nós é ponte e atravessa qualquer rio. Nós é ponte e atravessa qualquer rio. E nós é ponte e atravessa qualquer rio. E eu queria terminar essa live dizendo isso. Sejam pontes para atravessar qualquer rio. Que aí, mano, esse governo vai passar. Nós passarinho, mas eles passarão. Entendeu? Eles vão embora. Nós vamos continuar com as mesmas lutas, com os mesmos ideais, porque a gente ama o ser humano. E quem ama o ser humano tem que continuar. Mas eles vão passar. Esquenta não, rapaz. Vai passar. Cara, brigadão aí. Sempre um prazer trocar ideia contigo, né? Espero que ano que vem a gente consiga fazer algum presencial aqui. Você volte Vamos comer comida. a Santos. Tô esperando aquela comida árabe lá. Comida árabe. Tô esperando. A gente deu aquele rolê fenomenal. Obrigado, André. Foi um dos melhores momentos que eu tive ali em Santos. Foi aquele rolê, mano. Você é muito gente boa. A sua equipe tá de parabéns. Por isso que o festival dá certo. Por isso que o que você se mete a fazer dá certo. Você tem uma energia muito boa. E eu não ganhei um contratante. Algum tempo atrás eu ganhei um amigo. Então, obrigado. Acho que é uma honra para mim, cara. Queria te agradecer, agradecer o Denis aí que trabalha contigo também, Claudinha, a Juliana, Luiz, o Também. Álvaro, a Paula, todo mundo que tá na produção, quem assistiu a gente. Eu vou te mandar os livros novos da coleção. Agora a gente tá com o e-book da Atriz Ondina Clais para download, a versão impressa sai no fim do mês, você vai receber em primeira mão aí também, tá bom? Pode mandar os impressos. Eu não leio nada no e-book, hein? Manda os impressos. Não, é, a gente faz o e-book para já ir, né? As pessoas, quem quiser fazer o download, depois faz o Mas eu impresso. sou velha guarda. Eu quero ver o negócio impresso. Eu quero ver o cheiro do papel, mano. Pode crer. Pessoal, obrigado. Obrigado a Carol e a Maísa, que as nossas intérpretes de livro, super parceira já há 3 edições aí. E todo mundo que acompanhou a gente. Hoje ainda tem bate-papo com o Diego da Costa, que fez o filme da Plebe Rude, da banda de rock, fez Cowboys do Apocalipse, fez O Selvagem, que é um filme bem legal sobre ocupações nas escolas também, aquele momento das ocupações. Ele vai falar sobre a arte do cinema independente já já, 9 horas, se eu não me engano. E Fez, é isso, cara. Brigadão. A gente vai depois pôr todos os links aqui dos teus projetos e tal. E é isso, pessoal. Sigam a programação do festival gratuito até terça-feira. Abração, Tamo valeu. junto. Grande abraço. Obrigado. Olá, eu sou Diego da Costa, fazedor de filmes e de músicas, diretor dos filmes Selvagem, A Plebe é Rude, Os Cowboys do Apocalipse, e gostaria de convidá-los para participar de um bate-papo, A Arte do Cinema Independente no Brasil, que vai acontecer no 6º Santos Film Festival, no Festival Internacional de Cinema de Santos, dia 25 às 21 horas. Vai passar em todas as redes do festival e eu aguardo vocês lá. Valeu!